é pamonheiro, é churrasqueiro e ainda vende amendoim torradinho. Não, meu amigo, ajeitei com o som aqui, agora botei. Não tem aquela barra lá de baixo lá. Comecei a botar o grave. Dum, dum. Estou dando tudo que o menino tava pegando era perto de mão. Se tivesse deixado mais 2 minutos, tinha secado a barra, a água tinha saído todinha. Agora é som. Cuidado, você foi abafado. Senti a potência do grave do DJ Pablo. Cuidado, você foi abafado. Sorria, seu mané, é o grave do DJ Pablo. Potência, compressão, bate forte, sim senhor. DJ Pablo no comando, calando os falador. DJ Pablo MG, DJ Pablo MG. O grave é fora do normal, faz até terra tremer. É fora do normal, faz até o chão tremer. DJ Pablo MG, DJ Pablo MG. Sai do meu caminho, eu acho bom vocês correr. Senti a potência fazendo tudo tremer. Sorria, você foi abafado. O grave bate forte, é o grave do DJ Pablo. Sorria, você foi abafado. Senti a potência do grave do DJ Pablo. Eu tenho alguns truques na capa. Seu mané, você pode até tentar.
gente. O rei acabou de chegar e veio pra te esculachar. Sente a pressão dos meus graves, mané. Comédia, você que só ficava falando que ia abafar um, abafar dois, abafar três os eventos. Então, olha eu aqui, vem de mala aberta, mané. Vem em mim que eu vou te mostrar quem abafa quem. Peita ou respeita, mané. Thank you.
fica louca quando sente a pressão. Quando eu estou tocando, fecha a mala, vacilão. Aqui o som não bate, ele te espanca. Aqui o som não bate, ele te espanca. Os grave é tão forte que chega a dar nó na garganta. De frente, comedinha se fudeu. Se som.